O dia da padroeira. Nossa Senhora Aparecida. Doze de outubro. Amazing Grace, graça maravilhosa. Now I'm found, was
Versão da canção Amazing Grace com Il Divo, em tributo a Nossa Senhora Aparecida, a padroeira do Brasil. O Dia da Padroeira. Narrado, adaptado por José S.S. Almeida. 11 de outubro de 2015. Música/vídeos/fotos, acervos livres Google/YouTube. Software/narração, MS Movie Maker/Bing. Conheça meus canais, Facebook José Sebastião Silva de Almeida, adicionar, Facebook página contos.descontos, curtir, Facebook página versão do José S.S. Almeida, curtir, YouTube canal José S.S. Almeida, subscrever, Google canal José S.S. Almeida, subscrever.